projeto tão lindo como esse, nesse teatro tão lindo e trazendo gente tão importante como Barbosa Lima, Tulio Santos, é como se estivesse dando para a gente um novo sopro, para a gente estudar mais, tocar mais e se reunir e continuar. Eu acho uma coisa sensacional vocês terem essa série aqui nesse teatro magnífico, né? Já há tanto tempo, e sabe, quando você vê o hall de artistas que estão sendo convidados para essa temporada, sabe? Legal, espero que tenha boas notícias nos anos seguintes aí, da evolução dessa ideia, né? Espero que se copie também pelo resto do país, porque alguém tem que começar, né? Não, eu acho importantíssimo a gente ter em Niterói uma programação de referência como é o ciclo violinístico, né? Barbosa Lima, é o Ginga, é o Hélio Delmiro, pô, isso aí tinha que ser assim sempre, né? E só aqui que faz, né? Então, sensacional.